Não é, não precisas travar em lado nenhum. Ou esta parte aqui travas, não vais bater ali. Eu não travo, olha, eu vou sempre em frente. E bates, nenhum burro. Correu mal, mas se me correu bem, eu vou sempre em frente. Não, nunca corre bem, pelos vistos. Ao caso correu-me. Correu, é por isso que nunca acabaste. Temos juntar a meta logo. Olha, já são 21.